vai ter uma administração diferente em Tabira. Sem calçamento, sem saneamento, fica o hospital entregue a baratas, porque hoje você vai no hospital e você tem que tirar para fora. Há um mês atrás, o rapaz se acidentou, bateu de moto um carro, teve uma fratura exposta na perna e teve que ir para fora, porque Tabira não dispõe de sequer uma emergência nenhuma. Disseram que eu era radical, que eu batia muito em cima da saúde. Eu disse, minha gente, a saúde, um acidente, a doença não espera, não. Uma rua espera, um esgoto espera, mas um acidente ou uma doença, eu queria pelo menos uma emergência decente em Tabira. Eu não tô pedindo aqui para fazer um super hospital, não, minha gente. Agora, pelo menos uma emergência decente, com um médico, para que na hora que o tabirense se acidente, ele tenha os primeiros socorros necessários, que vai fazer com que ele aguente chegar em Recife.